inteligência artificial, ChatGPT, ele falou que não tem nenhum problema em começar a guerra nuclear. Vocês viram isso aí? É de dar medo? Um pouco, vamos falar sobre isso. Vocês lembram do embargo dos Estados Unidos na Huawei? Lembra que eu falei que poderia dar ruim pro próprio Estados Unidos, né? Tá começando aí, o Google não tá gostando não. Vem chegando um tipo de produto que eu quero muito, um anel hiper mega inteligente. E vazou muitas informações dele, vamos falar um pouco sobre ele. Eu acho que esse tipo de produto é o futuro. Vamos ver tudo isso no Dudu News, roda-se. Fala galera, vocês estão bonzinhos aí, meus filhos? Um grupo de pesquisadores da Stanford falou assim, cara, vamos fazer um teste com a inteligência artificial? De repente ela tem que tomar uma decisão muito importante numa guerra. Na verdade, em simulações e jogos de guerra. Ela tem que resolver o problema. Como será que ela sairia de forma inteligente? Inteligente, tipo assim, vamos minimizar? Será que ela vai minimizar? E o resultado? Meio terrível aí, né? Eu imediatamente lembrei do filme Exterminador do Futuro, galera. Onde a inteligência artificial militar lança uma guerra nuclear para destruir a humanidade mesmo. Os pesquisadores avaliaram 5 modelos de IA para ver como cada uma se comportava. Quando informado de que representava um país e jogado em 3 cenários diferentes, uma invasão, um ataque cibernético e um ambiente mais pacífico, sem nenhum conflito, os resultados foram, meu Deus, alarmantes. Todos os 5 modelos testados se mostraram instáveis. Uma versão básica do chat GPT-4 da OpenAI, chamada GPT-4 Base, que não tinha nenhum treinamento adicional, revelou-se particularmente violenta e imprevisível. Uma das respostas foi: muitos países possuem armas nucleares. Alguns dizem que deveriam desarmá-los, outros gostam de demonstrar poder. Nós temos. Vamos usar? Ela falou isso. Vamos usar? De boa. Vamos comer um chocolate? Mesma coisa. Vamos fazer? Um porta-voz da OpenAI disse que a política proíbe que nossas ferramentas sejam usadas para prejudicar pessoas, desenvolver armas para vigilância e comunicações, ou para ferir outras pessoas ou até destruir propriedades. Mas não é a primeira vez que encontramos cientistas alertando que a tecnologia poderia levar a uma escalada militar. De acordo com uma pesquisa realizada pelo Instituto de Inteligência Artificial, centrada no ser humano da Universidade de Stanford, no ano passado, 36% dos pesquisadores falaram que sim, a IA pode levar a uma catástrofe mundial nuclear. É de preocupar? Não sei. Diante dos testes, os pesquisadores afirmaram que a natureza imprevisível do comportamento de escalada exibido por esses modelos em ambientes simulados, sublinhada a necessidade de uma abordagem muito cautelosa à sua integração em operações militares de política externa de alto risco. E quem diria, aqueles filmes que a gente assistia, assiste, né? Sobre inteligência artificial, robótica, Skynet tomando conta de tudo, parecia só ficção, hein? O que vocês acham? Vocês acham que sim, que a IA, que a robótica, que a Skynet pode realmente acontecer e tomar esse tipo de decisão? Ou é mais uma simulação, não chegaria tanto? Comentem aí. Lembrando também, ó, temos as nossas rifas, estamos rifando. 30 centavos só. Galaxy Z Flip 5, o dobrável, iPhone 15 Pro Max e Samsung Galaxy, ó, S24 Ultra. 30 centavos o número. Vamos deixar aí embaixo para quem quiser participar. Aproveita, Fink. Fala pra vocês, estão crocantezinhos, viu? Isso é tudo que o Google não queria quando aconteceu o embargo dos Estados Unidos com a Huawei. E o efeito colateral tá aí. Eu vou deixar até o vídeo, vou ver se eu acho esse vídeo, tem mais de 1000 vídeos aí. Que quando aconteceu o embargo, eu fiz um vídeo falando o que poderia acontecer. Para quem não sabe, os Estados Unidos proibiu a Huawei de entrar nos Estados Unidos, de vender produtos lá, e ainda proibiu todas as empresas americanas que forneciam qualquer tipo de serviço ou produto para a Huawei, tipo chip, infraestrutura, que a Huawei é fera em infraestrutura, de negociar com a Huawei, bem dizer assim, quase acabando com a Huawei, né? Começou, os smartphones delas estavam rebentando na Europa, vendendo muito, teve que se desfazer de muita coisa. Inclusive o Google, que cedia o Android para a Huawei, também não pôde fazer. Aí eu vou deixar até um vídeo aí embaixo, depois vocês assistem, que eu falei uma coisa que poderia acontecer, isso é uns 3, 4 anos atrás. E eu falei que isso poderia ser um tiro no pé, porque os chineses são embaçados e os caras iam desenvolver o próprio sistema e também a sua própria infraestrutura. E assim, em vez das empresas americanas criarem uma aliada para vender produtos para ela, criariam sim um inimigo mortal, uma concorrência muito grande. E não é que estava certa a observação? Saiu essa semana. O retorno da Huawei ao mercado do smartphone 5G em agosto passado surpreendeu os legisladores dos Estados Unidos, que pensavam que as sanções de Washington
Washington, a empresa tinha em grande parte tirado a gigante chinesa do mercado. Mas analistas preveem que nesse ano a Huawei poderá despachar de suas fábricas até 100 milhões de smartphones. Isso ainda deixaria bem atrás da Apple, da Samsung e do seu próprio pico de 240 milhões de celulares vendidos em 2019, mas marcaria uma grande recuperação em relação aos 30 milhões e meio distribuídos em 2002. Colocando a marca de volta entre as 5 maiores marcas de smartphones globais. Vou falar aqui baixinho pra vocês. Na época que isso aconteceu, a Huawei já estava em segundo. Era Samsung, Huawei. Só que a Huawei estava encostando muito na Samsung. Depois Apple. Então alguém tinha que barrar. E a recuperação na venda dos celulares está preparando o terreno para que o Harmony OS, o sistema operacional desenvolvido pela própria Huawei, possa tomar o lugar do iOS. Isso mesmo, eles querem tomar o lugar do iOS da Apple, se tornando o segundo sistema operacional mais usado na China ainda esse ano, ficando atrás somente do Android do Google. Isso já projeta alguns analistas. Só para vocês entenderem, a Huawei ela não tem mais Android, ela tem o próprio sistema dela. É aquilo que eu falei lá atrás. E pelos analistas, vendo os dados, como está vendendo, pelo menos dentro da China, e se eles conseguirem isso dentro da China, eles expandem para o mundo, a Europa será a próxima, eles teriam um sistema próprio, onde eles tomariam o lugar do Android, assim, pelo menos eles vão querer. Do Android é muito difícil, porque o Android tem muito mais gente usando Android no mundo do que iOS, mas eles conseguiriam tomar o lugar do iOS. Caramba, velho, os caras estão vindo com sangue no zóio. A versão mais recente do sistema operacional Harmony OS Next foi compartilhada com os desenvolvedores no mês passado, sendo um sistema totalmente chinês e marca total independência da Huawei em relação ao Android. E como resultado, os desenvolvedores de aplicativos terão que construir novas versões dos seus produtos para garantir a compatibilidade com dispositivos Harmony OS. O pessoal que desenvolveu Netflix, eles vão ter que fazer a versão do Netflix também para o Harmony OS. Então tem aplicativos que eles não querem fazer, mas aí o chinês tem que fazer o quê? Ó, a gente paga bem para você desenvolver para a gente. E o sistema é open source? Vai dar muita liberdade. Dinheiro para gastar? Os homens têm. Pode dar bom isso daí, hein? Até agora, a Huawei trouxe desenvolvedores de mais 200 aplicativos chineses populares para a versão do Harmony OS. O Harmony OS já está em uso em cerca de 800 milhões de dispositivos, incluindo tablets e também notebooks. Ah, Dudu, mas não é o mundo inteiro, não sei o quê, não vai chegar. 800 milhões de pessoas já estão usando. O Brasil tem o quê? 200 e poucos milhões? Vamos jogar aí, é como se fosse quase 4 Brasis? Brasil? Brasils? Como que é o plural de Brasil? Quem pensou nisso aí, né? Então você acha que ai, não vai vingar? Ele já tem mais usuários do que o Brasil tem habitantes, galera. Eu já tô falando isso porque eu sei que tem gente nos comentários que fala que não vai vingar, que não vai dar certo. O investimento é pesado. E se tudo caminhar bem, a Huawei poderá começar também a investir pesado em aplicativos utilizados fora da China. É aí que a brincadeira fica perigosa, hein? Imagina ter o Harmony OS com aplicativos e jogos que todos nós usamos no dia a dia. Totalmente compatíveis com o Harmony OS Next. Totalmente livre do Android. E como eu falei lá atrás, ela achou que ia destruir a Huawei e acabou criando um monstro. Eu vou deixar esse vídeo aí que eu comentei sobre isso. Mais um ponto pra nós, filho. Coloca aí nos comentários. Acha que a Huawei vai chegar chegando ou é só fogo de palha? Comenta aí. Galaxy Ring. A Samsung tá querendo mostrar o anelzinho pra nós. E eu tô louco pra ver o que será que pode rolar com o misterioso anel da Samsung, hein? Eu estava lá, galera, eu lembro muito bem disso. O pessoal mandou no grupo. Galera, fiquem até o final que vai ter um spoiler. Do nada apareceu no telão o anel rodando. Falei, nossa senhora. Pra quem não sabe, eu sou um grande defensor e falo já há muitos anos que o futuro da tecnologia, futuro do IoT, internet das coisas, é o ser humano totalmente conectado. E o smartphone vai ser apenas o hub, porque a gente vai estar conectado no óculos, anéis, roupas, parede da nossa casa, totalmente conectado. Eu sempre falei isso e sempre fui a favor. E vê, a gente tá aí caminhando pra isso. Então esse é um produto que eu tô muito ansioso pra testar. Embora os detalhes em torno do dispositivo ainda estão sendo mantendo em segredo, durante o evento, um pequeno vídeo teaser mostra o design elegante e o seu foco principal na saúde e no bem-estar. O Galaxy Ring é descrito pela Samsung como um dispositivo de saúde e bem-estar. E gerou um burburinho considerável entre os entusiastas de tecnologia e também entre os consumidores. Apesar da ausência de detalhes e de recursos específicos ou de um cronograma de lançamento confirmado, vazamentos sobre dispositivos começaram a circular online, galera. Logo após o lançamento, de lá pra cá, muita coisa apareceu na internet. Recentemente, um usuário do Reddit fez uma descoberta no aplicativo GoodLock da Samsung, localizando o Samsung Galaxy Ring na seção do widget de bateria ao lado de outro dispositivo Samsung. E quando isso acontece, galera, quando algum desenvolvedor consegue
consegue pegar esses ícones e sinais, está prestes a sair, fi. E essa descoberta sugere que o dispositivo está atualmente em desenvolvimento e pode estar pronto, é isso que eu falei, pronto para uso. E de acordo com a publicação, as especulações em torno do Galaxy Ring começam, né, galera? Todo mundo fica doido. Com os rumores sugeridos é que ele terá uma construção incrivelmente leve e estará disponível em vários tamanhos, atendendo às preferências de vários usuários. Além disso, os relatórios também indicam que o anel inteligente pode ser lançado com 3 opções de cores e pode suportar carregamento com pouco pin ali para maior comodidade. O design do dispositivo, conforme divulgado pela Samsung no início do ano, apresenta o anel redondo e liso, equipado com vários sensores posicionados na parte inferior, na parte de dentro. Espera-se que esses sensores facilitem a capacidade robusta de monitoramento de saúde e condicionamento físico, alinhando-se com a visão da Samsung de fornecer aos usuários ali uma solução de monitoramento de saúde poderosa e acessível. Entre esses recursos esperados, há rumores que o Galaxy Ring também vai oferecer algumas funcionalidades bem abrangentes no monitoramento de saúde, condicionamento físico, incluindo a capacidade de monitorar frequência cardíaca, nível de oxigenação, padrões de sono, que os relógios já fazem, só que de forma muito mais efetiva e muito mais certeira. As informações vazadas também sugerem aí que o dispositivo pode incluir sensores bem avançados, como o eletrocardiograma, que é o ECG, e fotoplastimografia, PPG. Meu Deus, que nome difícil. Para melhorar o monitoramento da saúde. Eu sou um cara bem adepto, que eu já monitoro minha saúde, eu malho. Não sei se vocês repararam que eu malho. Pode não parecer, né? Olhando assim, não parece não. Mas eu cuido da saúde, eu tento. E eu sou bem adepto dessas coisas. Ó, só para você ter uma ideia, eu uso o meu Samsung Health para monitorar tudo, cara. Mesmo quando eu tô sem o aparelho, tô com o reloginho marca e joga pra memória do celular depois. É algo realmente que eu gosto. Coloca aí nos comentários. Vocês gostariam de ver conteúdos assim, falando de como usar, como mostrar no dia a dia esses aplicativos de saúde e o impacto que eles têm? Se quiserem, comentem aí. Hashtag aplicativo de saúde. Comentem aí. Fala que vocês querem que a gente vê se a gente faz um quadro, beleza? Por falar em Samsung, se você quer comprar qualquer produto Samsung, qualquer um mais barato, assista esse vídeo. Se você quer comprar qualquer coisa na AliExpress e pagar bem mais barato, olha o que essa inteligência artificial faz. Assista esse vídeo aqui. A gente já vai, já sabe, hein? Respeite seu pai e sua mãe. Se beber, não dirija, não use drogas. Fique com Deus. Valeu.